Está oficialmente confirmado que tenho uma personalidade que me agrada. Se você pode economizar tempo, bastante tempo, nunca faça isso à força. As roupas íntimas devem ser lavadas separadamente. Vestir-se de forma saudável é mais importante. Just in time. Há um subsídio de substituição de 15%. Vou comprar o American Kite diretamente. Sutton gosta de ternos. Especialmente projetado para manter suas roupas planas e arrumadas. Combina bem com o gabinete. Eu te darei 100% por esse investimento na aparência. E seus 3 barris são meias. Roupas íntimas e agasalhos podem ser lavadas ao mesmo tempo, depois de mais de 10 dias. Economiza mais esforço do que encolher a mão de coar. Abençoado pela tecnologia de secagem ao ar e bomba de calor plana. A temperatura e a velocidade são controladas com muita precisão. Fortalecer a circulação de ar. Conversa suja. Usa força para fazer isso completamente, sem sentir de ar. Cuide desses amigos de personalidade quase meus. Aqueles que desejam vinculá-lo irão usá-lo cedo e desistirão cedo.